seu povo pra essa causa santa. O Espírito Santo já se move em nós, já se move em nós, ungidos do Senhor. É o pastor juntando ovelhas pra esse avivamento. É o sinal dos tempos, novo Pentecoste. É o fogo santo do Consolador. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. A nossa arma é a oração e o poder de Deus. Ele vai na frente em toda a sua glória. Ele é a vitória, eu sou o vencedor. E foi com oração que Elias pôde abrir os céus, e o fogo foi caindo com o poder do alto e acendendo o altar com o fogo do Senhor. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus, poder de Deus neste lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus, poder de Deus nesse lugar. A nossa arma é a oração e o poder de Deus. Ele vai na frente em toda a sua glória. Ele é a vitória, eu sou o vencedor. E foi com oração que Elias pôde abrir os céus. O fogo foi caindo com o poder do alto e acendendo o altar com o fogo do Senhor. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus, poder de Deus neste lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus, poder de Deus neste lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa fogueira tem o poder de Deus, poder de Deus neste lugar. Deixa queimar essa fogueira santa, porque esse fogo não se apagará. Essa